da gente, do tipo, quase indo comer, quando chega no final, a gente tem que se mexer, tem que comer, pra ter que rolar a cena. É? É. Mas tipo assim, acho que a gente vai comer, aí começa a comer. Não, por enquanto já. Mas tem todo mundo olhar pra comer? Não. Não, tipo, se olhar. Ah, depois tem que falar já. Depois tem que falar já. Mas é assim. Mas ele vai falar já, você vai falar. Já. Gente, tá maravilhoso. Essa confraternização está maravilhosa. Eu. Fiz não! Fiz não! Eu não fiz! Quer que você vai fazer lá? Qual a quantidade, Tamiris? Eu só gosto de mousse, não vou colocar. Tamiris, aqui? Pode colocar, uma mulher desse tamanho. Ih, baixa a bola. Ô, Glória! Quem tu quer, Luísa? Levanta, eu vou contar, mas você levanta. Aí, não pegar essas cadeiras, pegar as duas. Tem uns chaleiros que são diferentes. Sai fora, querida. Entrando no quê? Entrando na fila. Que é isso, cara? Que fila é essa? Ah. Aprendendo como se lavar. Não tem... Pega o sabão, a bucha. A igreja entrou em estado de vida. Mas esfrega a bucha até fazer espuma. Galerão. Aí nisso, você pega a bucha e esfrega no osso. Com esfregado, você só enxerga lá. Só lavar. Acabou. Licença. Obrigada. Pode levar lá ou as coisas também? Isso aqui tu pegou, não. Caraca, não é barriga. Vem passar na minha cabeça. Tutorial, como lavar uma louça. Vem cá, tu coisou a bica aqui? O quê? Escangalhou a bica? Ah, foi tu. Que eu tô fazendo aqui, gente. Por quê? Ai, Tia Rodrigo, você é muito bizonho. Eu tava falando de uma coisa e depois fui pra outra. Ai, Rodrigo! O que eu falei pra falar de aqui? Jesus! Ah, ela lá! É ela! Foi no eu? Lisa. Ai, Rodrigo! Quem que me chamou pra apresentar de você? Nem tava ligada. Ela sabe? Nem vou falar. É, não fala não. É verdade. Mas é o cara, já pensou? Ah, já é. Ah, é,
Convidado especial. Ai, Alex! Convidado especial. Convidado especial, já passou? Iba, liga essa, meu filho. Vai! Tchau! Na hora de abrir! Cidinho, Lola, Disney, tchau!